Então, pessoal, hoje eu trouxe para vocês aqui um carro que eu achei que eu nunca fosse dirigir na minha vida. Uma CLK, carroceria W208, 1999, de padrão de acabamento Elegance, motor V8 4.3. É um carro fascinante. É um carro, assim, de muito luxo, porque ela é da linha Elegance. Você pode ver, ela tem acabamento de madeira e tal. O design desse carro, na época, foi marcante, né? E inovou, porque era uma época que já não tinha mais cupês, né? Eram muito raros os cupês. E nessa categoria de carros grandes, os cupês estavam escassos. Com esse motor V8, meu Deus do céu, é impressionante. Esse carro aqui é do ano de 1999 e tá novinho. Eu tô muito impressionado com ele, como é que naquela época ela já tava à frente dos outros carros. Já é um carro com farol de xenon, ele tem som assinado, os bancos elétricos, computador de bordo, ar dual zone digital, sensor de ré. É um carro muito legal. Tudo fazendo parte do projeto do carro. O interior dele tem muito luxo. Ele começou com um padrão no couro que só tem na Mercedes. O teto solar dele é elétrico, muito bacana. A W208 introduziu no mercado a nova Face Family da Mercedes. Isso implicou num design novo, moderno, que nunca havia sido posto em prática, com novos tipos de carroceria e novos modelos de automóveis. Esse carro aqui é um cupezão grande, com linha da cintura alta, teto baixo, frente comprida e traseira curta. É quase um muscle car americano, só que sobe. Isso deu um ar para esse carro diferenciado. Não existia produto algum no mercado na época da concorrente. A BMW, nos anos anteriores, teve a série 6, a 635, né, e a M6. Mas, na geração desse carro aqui, esse carro, a Mercedes nadava de braçada, porque só tinha ela. Era um carro tão impressionante para a época, que isso só veio aparecer na concorrência em 2002, 2003. E eu me lembro da versão de competição desse carro aqui. Cara, era demais. Aqueles 4 faróizinhos redondos que a Mercedes colocou nesse carro aqui, ditou uma moda e um novo padrão de design que todas as outras montadoras começaram a seguir. O rodar dela, bicho, parece que eu tô rodando num colchão de ar. É uma coisa assim, impressionante, o conforto desse carro. É demais. E o motor é torque o tempo inteiro. Se eu der motor, ó, olha, o V8 abrindo. Meu Deus do céu, é uma coisa. E o carro roda que não faz barulho, ele roda macio. Tem a característica de um Mercedes-Benz. Historicamente, a Mercedes, ela traz pra gente esse padrão de refinamento, porque aquilo que o Plínio falou no episódio da C43, o cara quando tem um Mercedes, ele já curtiu, já viveu e sabe o que tem de bom na vida. O proprietário da Mercedes é um senhor que já viveu, sabe o que existe de bom da vida, sabe o prazer de ter um carro rápido, mas também não quer abrir mão do conforto. O velocímetro dele aqui tem uma escala de 260 km por hora. Isso aí a gente já tem ideia de que é um carro rápido feito para andar em autobahn, né? Andando com ele aqui a 70 km por hora, a carroceria nem inclina. O câmbio dele é um automático e ele é diferenciado dos câmbios atuais porque ele ainda não tem aquela eletrônica no câmbio. É com conversor de torque, é um câmbio bem tradicional. Agora, ele tem controle de estabilidade, tem ABS, tem tudo que um carro moderno tem. Esse carro aqui já tinha em 1999.
É impressionante a sobriedade do design desse carro. A carroceria não tem um vinco, ela é limpa. É uma coisa, sabe, se olha a linha da cintura dela, ela só tá lá levemente insinuada. Ela não tem vinco, não tem fresta. É um carro liso, sóbrio, feito pro vento fluir. Isso a gente já percebe logo no desenho dela. É um carro bem na mão. Agora eu tô a 80 km por hora, vou entrar numa curva aqui de alta, mas a 80 por hora, e ele é bonzão de curva mesmo. A frente aponta e o carro vai para onde eu quero. Apesar dele ser um carro monstruoso em termos de tamanho, ele é enorme. Ele não parece ser um carro do tamanho que ele é rodando. Isso acontece por quê? Por causa de dois motivos. O motor V8, com mais de 280 cavalos, e a tração traseira. Isso tudo contribui para facilitar esse carro aqui no rodar. Isso faz com que o carro seja muito gostoso de guiar. Eu não esperava que esse carro aqui fosse do jeito que é. Eu esperava mais ou menos parecido com o Opala. Mas não é não, ele é muito rápido. Como vocês puderam ver agora, a gente saiu de 60 para 80 muito rápido. A FIA usou esse carro aqui como safety car da Fórmula 1 nos anos 90. E eles eram lindos, eram prata, como esse carro aqui. É um carro forte com motor V8 e tem uma aceleração impressionante. Então, realmente, é um carro impressionante, pessoal. Se eu teria um desse, é claro que eu teria um desse. É um cupezão lindo, adorei. Então, pessoal, W208 foi pace car na Fórmula 1, como nós vimos, e é um carro excepcional. Adorei! Não se esqueçam de curtir, compartilhar e acompanhar o nosso canal. Fui! Apresentar. Essa grande...